Pessoal, tudo bem? Vamos para mais uma aula. Fazia tempo que eu não gravava aula, esses dias gripado, a voz rouca, mas vamos para o que interessa. Coloquei uma ferramenta nova aqui em novidades. Já temos mais de 15 ferramentas, tem ferramenta para tudo. Coloquei um removedor de silêncio estilo Audacity, tá? Direto pelo navegador. Como que ele vai funcionar e para que você precisa usar ele? Ele vai funcionar da seguinte forma, gente. É só abrir o áudio aqui. Acabei de até gerar um áudio da Eleven Labs. Vou abrir ele aqui para vocês, esperando decodificar. Para que tipo de áudio vocês realmente precisam usar ele? Aquele áudio que é gerado pelo CapCut e pelo Talkify Labs. Por quê? Porque essas duas ferramentas, o que elas fazem? Elas colocam um espaçamento para conseguir gerar o áudio, tá? Para o áudio sair todo na mesma linha no CapCut lá, precisa colocar um espaçamento para que isso ocorra e esse espaçamento fica no áudio, ali no áudio final, tá? Então, nós precisamos tirar essas partes de silêncio para ficar um áudio mais dinâmico, né? Então, vamos ali como que faz. Ele já carregou aqui para nós. Vamos colocar para analisar silêncio. Ele já analisou aqui para nós. Se você já tem configurado a versão do áudio em SRT, então aqui ele já vai estar puxando aquela API que gera depois o SRT, tá? Mas vamos continuar aqui. Ele está mostrando para nós aqui então o que é silêncio, o que é fala, tá? Isso daqui é só um preview. Isso daqui é o tamanho do áudio original. O que foi tirado? Teve uma economia de 6%. Aqui eu gerei esse áudio pelo AI33 Pro, que ele usa a API do Eleven Labs, tá? Então esse daqui é um áudio do Eleven Labs. Então o preview de como ele Imagina que ficou. estás en una iglesia. Alguien se levanta y ora por un enfermo. Então ele ficou um áudio bem dinâmico, bem rápido, porque ele cortou todos o processo de silêncio. Esse áudio do Eleven Labs, direto ali dele ou pela i33 Pro, você não precisa remover o silêncio. Só estou mostrando para vocês aqui como utilizar a ferramenta. Então você viu que até no preview ele acabou ficando um pouco rápido demais. É que é um áudio que não precisava remover silêncio. O que precisa é o quê? CapCut, Talkify Labs, tá? enfermo se recupera. Ó, Todos dicen, mira el fruto del espíritu. Pero espera, lo que acabas de ver no es un fruto, es un don. Y esa confusión es... você viu? Ele pega e remove ali qualquer silêncio, qualquer parte que tinha ali de trava de fala, ele remove, tá? Então vou clicar aqui em remover silêncio, ele já vai começar a codificar e processar o MP3, né? Tem como você baixar em Wave também, que é uma qualidade muito boa. Você decide daí qual que você prefere, tá? Pode ser sempre o MP3, não tem problema. Que ele já está finalizando, 80%. Pronto. Aqui tem então para você baixar os dois, tá? Aqui é só clicar em baixar MP3, ele já faz o download. E aqui tem a API do Grok, tá? Que ele faz o que? Ele gera o SRT para usar nas nossas ferramentas, beleza? Então eu já coloquei tudo junto aqui. Vamos selecionar o idioma, que era o idioma em espanhol. Então, seleciono ele aqui. Aqui deixo do jeito que tá e só coloco para transcrever e gerar SRT. Então ele já está dividindo as partes, porque é um texto muito longo, é um áudio que era de 40 minutos ali, né? Ele já está dividindo aqui para nós, vai fazer a junção e já vai liberar o download. Vamos só aguardar aqui. Já está transcrevendo as partes, olha lá, ele fez toda a decodificação ali, toda a geração, né? Já está transcrevendo para nós. Esse daqui é uma API própria para criar o SRT, tá bom? Aqui ele já finalizou.
Mostra quantas entradas ali, na legenda, tudo certinho, como ficou. Beleza? Só clicar em baixar. Então, gente, era isso. Gostaria de estar mostrando essa ferramenta para vocês. Apresentei. Esse é o Silence Cut, que funciona como o Audacity, né? Você não precisa configurar nada, ele já faz todo o processo certinho, tá bom? Então, para usar principalmente se você gerar áudio pelo CapCut e Talkify Leves, beleza? Valeu!